Exclusivo. Caminhoneiro é sequestrado e roubado em São Sebastião. José Vieira conta o drama que viveu nas mãos dos bandidos. A Polícia Civil investiga o caso. Veja com o Repórter do Povo. Tatuzinho. Essa história ela se passa exatamente aqui neste local que nós estamos. Numa das principais avenidas da cidade de São Sebastião. E tudo isso aconteceu na última quinta-feira era mais ou menos por volta das 11 horas da manhã. A vítima desse sequestro trabalhava exatamente aqui nessa parte de baixo. Veja só o detalhe aqui nas proximidades dessa calçada, onde há vários caminhões que são utilizados para fretes. Segundo informações, o suspeito do sequestro, um jovem aparentando ter mais ou menos 25 anos de idade, veio até o local se passando como um cliente comum, pedindo um frete para o senhor que estava no momento parado, esperando mais um frete no dia. Ali, a vítima ela acompanha, né? O suposto cliente até um setor de chacras, aqui em São Sebastião. Só que quando chega no local, Onde era para fazer entre aspas um frete para transportar um freezer de um local para outro. Olha só o detalhe. O suspeito vai com a vítima até o local, o suposto cliente, e chegando nesta chácara, do portão, na verdade, não era para ter freezer para ser transportado, e sim ali seria um sequestro. Chega um segundo suspeito armado, que anuncia o crime, coloca a vítima no sualho do caminhão da caminhonete e ali veja só o detalhe. Mediante a tortura psicológica com uma faca e a pistola, esse fretista, ele é levado daqui de São Sebastião até o município de Santo Antônio do Descoberto, que fica na região do entorno oeste do Distrito Federal. Ali, segundo relatos da própria vítima de São Sebastião, até Santo Antônio do Descoberto, ali há os dois suspeitos. Um está encapuzado, com facas, com pistola, faz aquela tortura psicológica, mas há relatos de que na caminhonete do fretista aqui de São Sebastião, um carro vai na frente e o outro vai atrás. Até que ali ele percebe que os criminosos, eles ligam, conversam um com o outro. Chega um certo ponto na história que a vítima, esse fretista, aqui de São Sebastião, ele é abandonado num setor de chacras de Santo Antônio do Descoberto. Ele está com as mãos amarradas, encapuzado, ali ele é abandonado no local. Só que é nessa hora, num prazo de três minutos, enquanto o segundo suspeito vai buscar água, a vítima ela percebe que ele já tinha saído, ela acaba se libertando. Ela sai pulando no meio do mato, caindo em grotas, em buracos na região de chacras de Santo Antônio do Descoberto, até que cai numa chácara vizinha, onde era o cativeiro. Ali, os cães dessa chácara vão para cima dele, mas só que ele fica imobilizado, aguardando a chegada do dono da chácara, que ali consegue libertá-lo e consegue prestar os primeiros socorros nessa história toda. Com isso, nós conversamos aqui na Record TV com exclusividade com essa vítima que fala dos momentos de pânico, terror, de susto que viveu durante algumas horas mediante ameaça de faca, pistola e também a tortura psicológica. Acompanhe conosco agora essa entrevista aqui na Record TV. E, né, chegou um rapaz bem vestido, simples, né, e querendo um frete, uma corrida, entendeu? disse que ia buscar uns frisas na casa da tia dele para trazer aqui pro campo central, né? E eu fiz o preço e ele entrou no meu carro e a gente foi. E quando nós chegamos lá que eu parei em frente à chácara, saiu o cara armado de dentro do portão e me renderam e me jogaram na sala do carro, entendeu? Ele de um lado e eu do outro e eu, me jogaram lá de cabeça para baixo lá e, e a minha me abordar dentro da caminhonete e eles botaram os pés em cima de mim, um com a faca na, aqui em mim, né? E o outro dirigindo, mas com a pistola também, entendeu? Mas eu não tinha possibilidade nem de me mover nada, entendeu? Eu tava passando mal, passei muito mal, entendeu? Eu acho que eu desmaiei assim por uma meia hora. Eles tinham uma preocupação se a caminhonete do senhor tivesse um rastreador, isso? Sim, tinha, eles tinham uma preocupação se a caminhonete era rastreada. Aí me deixaram lá, entendeu? Falando, dizendo, Olha, nós vamos ver. Nós estamos vendo essa caminhoneta rastreada. Você tem certeza? Eu falei, não, moça, ela tinha rastreador, mas eu tirei. Não, nós não vamos liberar você enquanto não tiver rastreador, não, entendeu? Se tiver rastreador, vamos é perigoso apagar você, entendeu? Então, e, e botando medo, né? Agora, do momento que eles levaram o senhor para uma espécie de cativeiro, que é um setor de chakras ali em Santo Antônio descoberto, deixaram o senhor lá amarrado, né? Com as mãos amarradas, capuz, como é que foi ali? Como é que o senhor conseguiu ter a ideia? de se libertar desses criminosos. Como aí eu tava percebendo que eu tinha a possibilidade de me soltar, entendeu? E tava pensando, se os outros viessem eu fugir, entendeu? Aí eu falei, eu já tinha me soltado a primeira vez com as cordas, mas ele tinha olhado e eu tinha voltado botar as cordas no meu meio, mas eu tava solto, né? o sol tava mesmo guardando para que ele me desse um tiro porque eu não tava vendo o rosto dele não tava vendo a única coisa que eu vi o é só os pés dele ali ele disse inclusive o outro disse que levou a caminhonete para dar uma esfriada que é ó, passar para alguém né meio que um, alguém algo encomenda e ali eu só a oportunidade quando um disse eu vou lhe pegar uma água aí viu a oportunidade já de fugir das garras desse suspeito isso entendeu porque quando ele falou assim olha eu vou bem aqui pegar uma água o outro ligou para ele né aí talvez no telefone tinha hora que eu escutava eu Que se conversava. Aí ele falou assim, vou bem que pegar água e você não se mexe aí não, entendeu? E nessa hora eu estava eu solto já, eu não, tava, tava solto e tava ciente que eu ia fugir, entendeu? Eu tava só eu, com a cabeça enrolada, mas quando eu olhei assim por baixo, que ele tava uns três ou quatro metros de mim, eu ranquei o capô e saí, já tava solto mesmo, saí pulando igual um, um doido, aí dando uns corvos lá, pulei uns aramos lá, caí, vulei e cheguei na chácara do senhor. Ali após isso, passar por cenas difíceis, desde aqui de São Sebastião até lá em Santo Antônio Descoberto. O que, que o senhor pensava? O que, que vinha o um coração na hora ali, após todo esse aflito, essa aflição, essa tristeza, essa, esse terror? Eu pensava não ver mais ninguém, né? Pensei mesmo que ele não tem nada a perder. Eu falei, é meu último dia. Eu só em Deus. Mas eu tinha uma fé assim, tenho uma fé em Deus assim, que eu falei, não, tenho certeza que eu vou sair dessa. É uma vida difícil. Cara. É difícil, Você sai pra ir trabalhar, ganhar o seu pão, você não sabe o que volta. É muito difícil. É muito humilhante. Com tudo isso que passou, a polícia, o procurou a polícia, hoje os criminosos não foram encontrados, a caminhonete do senhor, que era um sonho de trabalhar, Só investiu toda a sua vida praticamente nela. O que, é que o senhor espera? Primeiramente, eu. Primeiramente, eu espero de Deus, né? Recuperar, entendeu? E segundo, a polícia me deu uma confirmação muito boa. E também, eu conversei com o rapaz do Seguro, ele falou que vai fazer o possível para recuperar.